Olá, meus alunos, bem-vindo a mais uma aula do canal Sapataria Sergipana. Vamos começar aqui uma aula e espero que vocês estejam presentes aí para acompanhar elas passo a passo, tá bom? Você que está assistindo esse vídeo, não esqueça de curtir esse vídeo. Você que não é inscrito no meu canal, se inscreva. E o melhor de tudo, compartilhe aí com seus amigos nas suas redes sociais. Porque agora vamos começar essa aula. Aqui eu já tenho um material para a aula de hoje, que são dois sapatos, um par de sapatos femininos, plataforma. Se eu juntar aqui, vocês percebem que já tem um menor que o outro, ó. Esse tá mais baixinho e esse tá mais alto. A cliente estava com esse par de sapato, ela pediu para fazer a redução, diminuir a altura desse sapato. Geralmente, quando o cliente pede para fazer a redução, eles pedem o máximo possível, né? De uma forma que o sapato fique mais confortável. Então, o que a gente fez? Fez a redução desse pé e mostramos para vocês aqui a diferença que tem de um para o outro. Se eu for virar aqui, ó, vocês já percebem que esse solado aqui é em látex, né, uma borracha de seringal, um material original. Aqui é um solado do cliente, com as referências aqui do cliente. Aqui tem a parte que eu tirei desse pé, olha só. Aqui tem a parte que eu tirei desse pé, que ficava mais ou menos nessa altura aqui. Tá claro que ainda tem a sola, mas era mais ou menos isso, ó. Então nós já fizemos essa redução, tá? E vamos mostrar agora, passo a passo, como é que faz essa redução. Se você está acompanhando esse vídeo agora, não fique pulando o vídeo, não vá logo para o final. Assista o vídeo para você aprender. É importante que você aprenda. Se você tiver paciência, se você ficar com bastante atenção, prestar muita atenção no vídeo, você não precisa fazer curso presencial. Você pode aprender a fazer isso por aqui mesmo. Vamos lá? Vamos aprender? Preste atenção. Então, alunos, vamos começar. E eu já quero pedir que você curta esse vídeo aí, tá bom? Curta esse vídeo, não esqueça de deixar o like, porque isso ajuda bastante a gente. Vamos lá. Uma das principais coisas que eu tenho que fazer é, primeiro, você vai remover essa fita, ó, esse detalhe aqui, ó. Você vai chegar nessa divisa aqui da mesial, ó. Você percebe que tem uma divisóriazinha aqui na mesial, ó. Olha uma divisória aqui onde emenda essas fitas. Então você vai remover a de baixo, porque você precisa dessa fita para repor, certo? Você precisa repor, então você vai ter que remover essa fita de baixo, porque é o limite que eu preciso para reduzir, ó. Aí você puxa aqui, ó, que ela vai sair e vai ficar só essa parte branca do solado, ó. Só você puxar. Pronto, tirei. Essa aqui você vai guardar, porque você vai precisar dela ainda. Pelo menos metade dessa tira aí você vai precisar. Eu vou passar minha régua aqui para que eu tenha mais ou menos uma noção de onde eu vou tirar, certo? Ó. Pronto, eu vou tirar isso aqui. Eu quero deixar isso aqui realmente uma plataforma reto e não com muita curvatura para não ficar um pouco desconfortável, certo? Eu vou deixar reto. Claro que aqui vai ter que ter um, vai ter que rampar esse bico, isso é claro, né? A gente vai ter que fazer isso. Eu não vou deixar 100% reto. No bico eu vou dar uma rampadinha, mas não tanto ao ponto de que, se a cliente for descer, por exemplo, uma ladeirinha, isso aqui fica assim, ó, para frente, ó, inclinando para frente. Então a gente vai resolver esse problema também. Como isso aqui é um material mais macio, eu vou passar a faca, ó. É só você passar a faca assim, ó. Tirar as correias, botar as correias pra lá. E você vem e passa a faca, ó. Minha faca tá bem amoladinha, ó. Eu vou passando a faca aqui no meu risco, quando eu fiz o risco, pra poder eu dividir, ó. Passo de novo. Ó. Mais outra vez. Até você conseguir uma profundidade boa aqui. Ó, tipo agora. Já conseguiu uma boa profundidade. Agora eu vou virar o outro lado. E vou fazer a mesma coisa, ó. Eu já sei mais ou menos onde é o limite. Então eu não preciso riscar de novo. Se você não tem noção, você pode marcar de novo, tá? No meu caso, eu não vou precisar fazer isso. Até porque eu já faço isso tanto que... Pessoal, quando você perceber que vocês cortaram um pouco de um lado e um pouco do outro, ó, aí você já percebe que, ó, já o corte está bem profundo. Então você só faz isso, ó. Vira aqui, ó. Encosta aqui, ó, e tenta abrir isso aqui, ó, ó. E vai cortando, fatiando ele aqui, ó, dividindo essas duas partes, ó. Ó, porque a gente abriu uma parte, abriu outra parte. Então olha aí. Tá vendo? Ó, agora eu vou para a parte do bico e faço a mesma coisa, ó. Vou abrir aqui e vou passando a faca aqui, vou fatiando, ó.
Olha aí dentro como é que tá. Olha aí. Vou abrindo, ó. Olha só. Consegui partir, ó. Dividi duas partes, tá vendo? Mas como eu risquei a caneta, já marquei, ficou bem mais fácil de cortar. Olha aí. Tirei essa parte, já vou eliminar ela, ó. E minha sandália já está bem baixinha, ó. Deixa eu conferir com a outra aqui. Ó. Ó, já tá na conta. Porém, ainda vai ter a sola aqui embaixo, ainda vou lixar, fazer alguns acabamentos, mas já ficou quase na conta, percebe aí, ó? Quase na conta. Vou dar uma lixadinha e vou botar a sola, que vai dar uma levantadinha aqui, ó. Quando colocar a sola, não muito, vou tentar nivelar ao ponto de ficar. Vou tentar nivelar ao ponto de ficar certinho aqui, tá? E aí vocês vão ver no final aí, beleza? Mas agora a gente vai lixar isso aqui, ó. Essa base toda vai ser lixada e vamos colocar a látex, que é esse material aqui que vocês estão vendo aqui, ó, tá? Esse material eu vou marcar aqui, lixar, cortar e botar a sola para ficar igualzinho a essa, ó. Uma borracha antiderrapante, beleza? Agora vamos para a parte da lixa, vamos lá? Pois é, meus amigos, agora a gente vai continuar com o nosso processo de lixar para acertar isso daqui, tá? E para isso eu vou usar a minha lixadeira, que é essa lixadeira aqui com disco de madeira, eu fiz esse disco aqui de madeira. Ela funciona em 110, mas funciona muito, muito bem, tá? É um grande auxiliar nos meus serviços aqui da sapataria. E agora eu vou começar a lixar. Mas mais uma vez eu quero pedir a você que não é inscrito no canal, você que entrou aqui de paraquedas, porque você precisava dessa informação. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal e aí clica no sino e bota lá para você receber todas as notificações. Dessa forma, todas as nossas aulas vão para você. Automaticamente, que a gente publicar um vídeo, que a gente soltar o um vídeo no canal, ele vai direto para você e você vai receber uma notificação. E dessa forma, você vai acompanhar todas as nossas aulas. Você não vai perder uma aula sequer. Vamos lá. Pois é, amigos, agora já lixado, a gente vai. Eu já lixei, já medi no outro pé, a altura tá boa, tá um pouquinho menor porque ainda falta um antiderrapante. Então agora a gente vai pegar o antiderrapante daqui, tá? Vou pegar essa borracha e vou medir aqui a minha sola que eu vou colocar aqui, ok? Eu vou cortar passando, pessoal, porque é o seguinte, ainda falta colocar essa borda de sisal aqui, ó. Então, você percebe que eu medi por isso aqui, mas ainda tem a borda de sisal. Então, eu tô cortando aqui, passando um pouquinho, porque ainda tem o detalhe da borda de sisal. É claro que isso aqui ainda vou passar na lixa, ainda vou acertar. E eu vou colocar agora, vou colar a borda de sisal, que é para poder eu ter uma noção perfeita da espessura, da largura desse solado, né? Dessa sola aqui. Então, ó, cortei passando, porque eu ainda vou ter o desconto aqui da borda de sisal. Na hora que eu encaixar aqui, ainda vai ter essa borda aqui, ó, que não tem. Então ela vai precisar de uma sobra. Mas agora eu vou colar ela, que é para poder eu ter a noção certa, tá bom? Pessoal, nessa parte vocês vão entender que, ó, é muito larga essa borda de sisal, muito larga. Para eu aproveitar isso aqui, para mim aproveitar isso aqui, eu preciso cortar essa borda de sisal. Eu não preciso dessa borda toda aqui, não preciso dela toda. Mas se eu for cortar ela, naturalmente chegar e cortar, ela vai desfiar, porque aqui é trançado, ó. Vai desfiar tudo, ó. Aqui é uma trança.
tá? Então esse aqui vai desfiar muito. Aí eu preciso fazer, o que é que eu preciso fazer? Eu preciso costurar onde eu quero cortar, que é para não desfiar, ou seja, eu vou passar a tesoura aqui, vou cortar aqui com a tesoura. Vou cortar aqui com a tesoura no meio, porque eu quero uma tira mais fina. Porém, antes de cortar, eu preciso costurar. Costurar o lado que eu quero, que é para não desfiar, para a costura prender as tranças e não desfiar, senão tá perdido o cinzal, tá bom? Então a gente vai fazer isso aí agora. Bom na marcha na você, né? Agora com a peça já costurada, com essa peça aqui, ó, já toda costuradinha, ó, com três costuras, já tá bem presa. Eu vou cortar uma largura proporcional a isso aqui, ó. Eu vou encaixar aqui. Eu vou ver uma largura proporcional aqui embaixo, ó, tá? E vou cortar, beleza? Olha, eu fiz umas marcações aqui na caneta. Eu encostei aqui, ó. É só você encostar aqui assim, ó. Aqui, certinho, assim, ó. Você encosta certinho aqui atrás. E você passa a caneta, ó. É o que eu fiz, ó. Eu rodei aqui. E passei a caneta por aqui por dentro, assim, ó. Para você ir marcando o local de cortar. Então eu rodei ele todo, tá? E agora eu vou cortar exatamente aqui próximo à marca da caneta, ó. Com essa costura facilita a forma de você poder cortar, e isso aqui não desfiar todo, que senão vai desfiar mesmo, não tem jeito. Beleza? A gente vai cortando aos poucos. E depois a gente vai medir lá para ver qual foi o resultado. Vamos lá. Agora eu tô passando aqui, pessoal, PVC no local que eu vou colar lá no solado, ó. Pronto, passei cola PVC aqui. Agora eu vou passar aqui, ó. Com esse formato aqui, ó, inclinado, eu vou passando, que é para minha cola PVC começar a entrar aqui. E já ir secando sobre essa outra parte do cinzal, digamos assim. Tá? Que eu não sei bem o nome desse material aqui. É o nome específico disso aqui, tá? Eu chamo corda de cinzal, mas não é. Eu creio que não seja corda de cinzal, não. Seja outro material. Vamos lá. Pronto, já consegui fechar aqui. Agora eu vou aguardar um pouco para poder, quando essa cola secar um pouquinho aqui, apenas um pouco, eu já vou colar essa parte aqui, essa fita. Enquanto isso, eu já vou ali lixar logo a minha latex, que é para poder colar aqui depois, beleza? Aqui é PVC, você só vai juntando aqui, ó, vai encostando a peça, ó, e vai juntando, certo? Até você chegar na emenda e finalizar, beleza? Ó, a emenda aí, ó. Vou juntando aqui. Quando chegar próximo aqui da emenda, eu vou só fazer um corte aqui, ó. Eu vou juntar ele aqui, certo? Encaixar certinho aqui, de uma forma que fique bem discreto, ó.
e deixa secar, ok? Agora, pessoal, é só medir a sola e ó, conferir se a sola tá encaixando certo, ó. Já vi que essa aqui tá certinha, ó. Tá? A gente fez aquele, deu aquela lixadinha nas laterais, já vi que ela ficou certa. Então agora é só colar a sola aqui. Primeiro eu vou aplicar cola forte aqui, tá? Como eu vou trabalhar com latex, então eu vou passar cola forte aqui. A minha cola forte tem que chegar próximo desse sisal, encostar no sisal, que é para a sola também aderir no sisal, para não descolar o sisal. Beleza? Então a gente vai passando a cola aqui, ó. Percebe que ela vai entrando dentro desses furinhos aí, ó. A cola vai descendo dentro desses furinhos. Isso ajuda também a fixar melhor a cola, tá? Isso aí trava melhor na hora que você prensa. Essa cola de baixo aí, ela trava muito bem. Essa cola que escorre nesses furos aí, ó, ela trava. Se você quiser que ela não vá tanto, não desça tanto, basta você, quando você colocar para secar, você dá uma inclinadazinha depois, para que essa cola ela retorne e fique aqui próximo ao início do furo, assim, ó. Você vai ver que ela vai descer, ó. Ó, vou deixar só um pouquinho aí, ó. E ela começa a descer, ó. Ela já começando a descer, ó. Mas não é isso que a gente quer. Ó, ó. Ela vai chegar ao ponto de escorrer, ó. Ó. Mas eu prefiro que ela fique assim, porque ela secando aqui, ela trava, ó. Eu vou deixar ela assim, que ela desce. E aí, quando ela seca aqui dentro, que você cola a sola aí, não tem como ela descolar mais. Fica muito bem colado, tá bom? É o que faz com que qualquer trabalho fique bem feito, bem seguro e não precise do uso desnecessário da Tech Bonder, tá? Não precise do uso dessa cola que não é indicada para si, tá bom? Principalmente quando é para cola couro ou sintético. Não pode usar a Tech Bonder. Então, mais uma vez, eu aviso aí para os profissionais que estão começando agora, você que está estudando, você que está pegando as minhas dicas aqui. Se você aprender o uso dessa cola, você não vai precisar de usar Tech Bonder ou Tech Couros ou qualquer marca dessas aí, que são porcarias no que se refere ao uso de colagem de couro e sintético, beleza? De outras coisas não, que eu não conheço. Eu conheço couro e sintético. Se você vai colar com couro e sintético, você vai colar couro ou sintético, use a cola forte. Amazonas, Kizafixa, Fortic, Abic... qualquer uma dessas colas aí de sapateiro, menos a Tech Bonder, que ela não serve para couro ou sintético, não serve, tá? Aqui eu vou passar a cola forte, ó. Cola forte Kizafixa, Amazonas ou Fortic ou Abic, qualquer uma dessas colas aí. Não precisa ser exatamente essa que eu estou usando, não. Isso aqui é apenas uma escolha que eu fiz, mas não significa que é a melhor, beleza? Você pode usar qualquer uma dessas, Amazonas, Fortic, Kizafixa, Bic, a da Bertoncini, qualquer uma dessas colas aí, beleza? Só não Tech Bonder. Tech Bonder não, porque não é cola para colar couro e sintético. Vamos lá. Aqui eu vou deixar secar, vou deixar secando aí por 30 minutos, vou deixar meia hora secando aí, vamos lá? Então, pessoal, agora vamos para a colagem dessa sola, ok? Eu vou só mostrar para vocês mais uma vez que a primeira parte a ser colada é o bico, ok? Primeiro é o bico, preste atenção, vocês que estão acompanhando e estão aprendendo, preste bem atenção, tá? Eu sei que a maioria das pessoas que nos acompanham aqui são profissionais, mas tem bastante pessoas que estão aprendendo, então precisa dessas informações, então olha só. Já vem lixada essa sola, eu já lixei lá, vocês viram eu fazendo o acabamento. Ó, ou seja, não vai ter lixa mais nenhuma aqui, não vou estar passando essa lateral aqui na lixadeira, ó, de forma nenhuma, para não acabar pegando aqui e danificar o meu revestimento nesse material aqui que eu esqueci o nome, tá? Então, sinzal, né? Esse sinzal não pode ser danificado. Então, olha só, acabei de colar, vou dar uma prensadinha aqui na mesa, fazer uma força aqui, ó, para prensar bem aqui na minha mesa, ó. Isso aqui é suficiente para isso aqui ficar bem coladinho, ó. Suficiente. Eu não tenho prensa,
É aquelas prensas pneumáticas, prensas eletrônicas, eu não tenho. Aqui é suficiente, tá? Tá aqui, ó. Redução pronta, a sola está colada, tá? Não vou passar mais na lixadeira. Vou dar umas batidinhas ali com o martelo aqui, mas é coisa pouca. Nada que possa falar, ó, você precisa ensinar isso aí. Nada disso. Você botar em cima de um pé de ferro e dar umas batidinhas aqui com o martelo, é ótimo, já resolve muito. Aqui tá a parte que eu reduzi, tá aqui, ó. Depois eu vou até colar essa cinzal aqui em volta pra ficar que nem esse aqui, ó. Que é pra mim devolver a cliente. Todas essas partes aqui eu devolvo pro cliente. Agora olha só a diferença aqui, ó. Olha a diferença. Olha só a diferença aqui como é que era, ó. Ó, igual o de cá, ó. Ó. Então só pra vocês terem uma ideia. Esse sapato vocês viram, estava mais ou menos assim. E vocês percebem a diferença quando se tira, ó. Ó, depois que você reduz, ó. Ó a diferença. Aqui só o cliente mesmo pra ver a diferença. Vou colocar aqui a parte do calcanhar pra vocês verem quanto mudou, tá? Ó, olha aí. Correto, altura perfeita. Todos na mesma altura. Agora é simplesmente pegar isso aqui, guardar para entregar para o cliente amanhã, tá? Aqui tá as partes, que isso aqui a gente vai levar para entregar para o cliente. O cliente não pede isso pra gente, na maioria das vezes o cliente não quer, claro, mas é uma forma que a gente usa para confirmar o serviço que a gente fez. Porque às vezes, se o cliente não conhece bem esse sapato, é um sapato novo, então ele fala, ah, mas você reduziu muito, deve ter reduzido pouco, né? Eu queria que reduzisse mais. Então aqui é o limite, eu não posso reduzir mais que isso para não comprometer a estrutura do solado. Então o solado tem uma estrutura. Se eu reduzir mais que isso, eu posso comprometer a estrutura do solado. Então é bom que você preste atenção para você não reduzir muito. Olha só, reduzir uma boa quantidade. Isso aqui vai fazer com que a cliente agora tenha bem mais conforto. Principalmente que eu deixei essa base reta, 100% reta aqui embaixo, ó, para que quando o cliente pise, tenha estabilidade, assim, ó, pisar firme. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Pessoal, não esqueça de se inscrever no canal. Clica no sino para você receber todas as notificações. Assim que você clica no sino, você vai receber a opção todas, para você receber todas as notificações. Curte esse vídeo porque vai ser muito importante para a gente. E compartilhe essa informação para mais pessoas. Vê alguém que você veja aí, que conhece, que gosta dessa profissão, que gosta desse tipo de assunto, e compartilha com ele aí nas suas redes sociais. Envia aí no seu WhatsApp, me marca lá no seu Instagram. Ajude a gente a levar essa informação para mais pessoas, tá certo? Até nosso próximo encontro, pessoal. Forte abraço. Tchau.